Aproveitar a festa, o prazer é nosso. Meu prazer ouvir você repetir o que falou do meu pai. Pessoal, bota as mulheres e as crianças pra fora, porque coisa boa não vai acontecer aqui. Você não vai mesmo, se você não engoliu o que disse. Eu disse apenas a verdade. Que meu pai é ladrão? E que vive cercado de ladrões? Foi mais ou menos isso. Então você vai engolir tudo. Ninguém vai engolir nada, Roberto. E é melhor você sair daqui. É você que vai sair daqui. É só tentar. Chega! Eles vão se arrepender. A legalização da cooperativa demora e eles não têm transporte para o centro consumidor. Eles vão precisar pelo menos de uns 8 caminhões, isso carregando o dia inteiro. No fim, eles vão voltar aqui arrependidos como cordeirinhos. O que é que vocês querem? Como vai, seu leão? Com vontade de ser leão de verdade para engolir você e todos os seus patrícios. Patrício é gente boa. Ajudou o senhor a ficar rico, né? Fiquei rico porque trabalhei. Eu sei. Mas precisamos vender essa mercadoria para o senhor. O senhor vai ficar mais rico ainda. Não compro nada. Vocês vão fundar uma cooperativa? Sim, mas ainda não está funcionando. Quando funcionar, a gente leva lá. Vocês vão levar já. Eu não quero mais negócio com vocês. Não, não e não. Isso não pode continuar, seu vigário. O senhor é padre. Vive sempre com essa mania de paciência, paciência. Mas que diabo, seu vigário. Perdão, seu padre. Mas quer saber de uma coisa? Que diabo mesmo? Isso mesmo, seu prefeito. Ele só fica falando pra gente, vamos rezar, vamos rezar. É. Enquanto nós tá rezando, o homem tá mandando matar, tá batendo nos outros, tá fazendo tudo quanto ele quer. É. Seu vigário, Deus que me perdoe, mas eu não rezo mais nada, tá bom? Se ele vier com bobagem perto de mim, eu quebro com a cara dele. Seu vigário, vamos bagunçar o coreto dele? O Julião não quis ficar com a mercadoria, né? Agora não sabe pra quem vende mercadoria. Tem mulheres chorando, tem gente que não pode esperar. Os que não podem esperar, podem comer lá em casa. Enquanto eu tiver, seu prefeito, todo mundo tem. É, mas isso não resolve. Precisamos ajudá-los de outra maneira. Se ao menos a prefeitura tivesse um caminhão. A prefeitura não tem caminhão, mas bem que o senhor tem carro último tipo, né? Bem, bem, bem. O melhor que temos a fazer é irmos à cidade grande para tomarmos providências urgentes. E o envio de uma pessoa para aqui substituir o seu leão na delegacia. É, podemos ir hoje mesmo. Seu padre, enquanto eu vou pôr gasolina no carro, o senhor pode ir se preparando. Tá bem. Enquanto isso, nós vamos resolvendo por aqui mesmo. Quantos quilômetros tem até a cidade grande? 35. 35? Então nós vamos levar toda a mercadoria que está na cooperativa para a cidade grande. E nós mesmos vamos vender.
Vamos levar nas carroças, nas costas. Vamos fazer... Aqui eu cheguei e vim disposto a trabalhar. Um pedaço de terra comprei, comecei a plantar. Aqui eu cheguei e vim disposto a trabalhar. Um pedaço de terra comprei, comecei a plantar. Por mim não tiveram consideração. O que me fizeram foi humilhação. Mas vive em meu peito, eu vá pra onde for, a paz do Senhor. Plantei, colhi demais, Deus me ajudou. Condução pra ir vender, precisei, todo mundo negou. O arroz que plantei, colhi demais, Deus me ajudou. Condução pra ir vender, precisei, todo mundo negou. Carrego no ombro esta carga pesada, caindo algum tombo nas pedras da estrada, gemendo e chorando pela ingratidão na poeira do chão. Eles se reuniram e estão levando toda a mercadoria que estava na cooperativa para a cidade grande. E o Mário está com eles? Tá, sim, senhor. Isso deve ser coisa do Fufuca, pai. Ele vai na frente do grupo. É por ele mesmo que eu vou começar. Ele vai ver quem ri por último. Nestor, Rui, venham comigo. Vocês me esperem na delegacia. O que está acontecendo na vila? Vocês não estão negociando mais com o Léo? E é para negociar, né? Um ladrão daquele? Mas quem é o senhor? Eu sou o comprador dele. Pelo que vejo, vou ficar sem mercadoria. Vai ficar não, você já ficou. Nós estamos montando uma cooperativa e o que está faltando para nós agora é só caminhão. Eu tenho caminhão e poderei ceder aos senhores. Agora, se o senhor quiser entrar num acordo, nós podemos negociar com o senhor. Isso não é negócio que eu resolva de repente. Eu sou obrigado a falar com o Léo. Não tem nada que falar com o Leão. Ou você resolve já ou não resolve mais, né?
Você escuta, você não tem um lugar pra gente conversar mais sossegado? Aqui tá uma barulhada danada, não entendo nem o que você tá falando. Vamos ao meu escritório. Tá bom, é. De manhã vou trabalhar.